What up, guys? Aqui é o vosso coach Slow. Dessem para meia. Deixa-me só contar-vos um bocadinho a história da faixa número 4 da EP Trap Bandido. Ei, a gravação foi feita aqui na Vila Nova, na cidade de Beira. Só antes da gravação, barrotaram os niggas já barrotaram a estrada. A avenida principal de Samora Machado ficou intransitável por mais ou menos uns 10, 20 minutos. Estava full de people. Tá? Vida Nova! Eu depois estava cansado e queria descansar. Foi tipo, em 30 minutos níveis bateram a 100, bateram a 100. Então espero que vocês todos corram para lá no dia 22 para adquirir a EP na Pizza Hut. Então, 21 de setembro para adquirir a EP Trap Bandido de Rapper Band. Yeah. Como é que tá vindo pra pangar se não dá? Beijo triplo, como?